Escuta, tem bastante rádio escuta também. Agora que eu vi a antena, ouvia só ouvia falar na antena, né? Essa LFA de 12, tem de 12, tem de 9, tem de 7. Todos os gostos. Agora que eu vi o desempenho dela. Eu queria saber, o Mauro não tá aí. O Mauro participava cedo da rodada do alto-falante. De manhã, aquele cara lá perto de Piracicaba. Não sei se é Ferreira. Escrevi aqui, mas não é essa cidade, não. Porto Ferreira. Não é essa cidade, não. Eu sei que é perto de Piracicaba. Ele chegava aqui. Sinal 3, cara, mas é.